linha direito, rápido ainda. I know. Bom. Também linha direito. Vou ver patete ainda nesse direito. O menino esse que findil carreira direito. Os camadas de bandidos. Hoje é rato de Deus. Para não parar dentro da televisão. Hoje é rato de Deus também, como não faz direito. Mas não quero interessar civil de quem não ataca ou quem ataca. É rato de Deus que passou esmigo ali, menino. Aquele. Bu conta pura mentira aos nesse aos que fala eleição na Guiné-Bissau. Na desafio publicamente, nesse gosto que fala eleição. PGC na ganhar com maioria absoluta. Nesse bom fala na boa furta de que é suma bo bandido. Bo bandido. Bo pensa como abo mesmo, abo na conta bos qualquer eleição nesse gosto aquele mesmo fala, me falou rato de Deus. Fiundari garante. Pepe buka findido cadeira com uma cintana que cara bata fala. No regime que se que é bu voz tão irritante que tem. Buna bim mesmo só conta. Abo nesse 10 anos que vou falar mesmo. Abo vou quase não fazer nada. Dinda que vou saltar poder, que vou cumprir, que vou fazer na Guiné-Bissau. Abo kata burgunha abre que lata que bu guerna que bu boca que me de parto 5 kg de carne por mera bata papel na rede social bata fala no regime regime de coco que acabou você me fazer dinda que vou saltar poder lá que acabou você o senhor bona bindi droga bona leva droga bona contenta mesmo a você assim que bota me ser que ele regime sim de bata toma droga hora que droga tem na terra bona divide um outro é que bota me se bota falar de terra essa direito sou bandido é que bota me se abo na PGC abo por combater algum partido mesmo que suma PGC abo por mite PGC mesmo PGC próprio PGC abo busibi que kuta papel busibi que PGC aquele abo casibi nada abo cabeça só coco que sano cabeça aquele bu cabeça só coco bari paja engraxador garandi abo só limbi bunda de políticos limbi bunda do Umar Sissoko comande findiu cadeira tá cojo cadeira buna ta abre mal boca no regime casibi que bom regime se ka findi bos cadeira que bom regime se aquele se ka bata findi bos cadeira ma e bom sume findiu cadeira ba pe filontão na linha ela repete findiu mas cadeira ma na Guiné-Bissau abo kata burgunya abo kata burgunya sinta pro papel de coco de regime madengi partido o fala tudo quem ataca madengo na takal coco de madenga bos tudo na maden lei coco bo panga bariga dinari bo unde até na bonde só panga bariga que bota na maden só cocos que de areia que bota na madela só cocos aquele fala madengo um pés madengi partido do coco até boy coco madengi partido uno quando chama partido buna ba chama madela se botir balista sim partido do fula na criado bocha kande kaba kiria partido do fula ou pensa como me cobre fula bucobe que bocha na papela abo se engraxadores patetas de merda terra caça direito terra está mal bo como se de nada bola tá fácil bola como regime maden algum dia maden tá competindo com o PGC bo salta poder bo toma terra buna quem que é bo aquele povo tá falando de que busta lebona tá ganhando eleição quem que é bo na sociedade de Guiné-Bissau quem que é bo na sociedade de Guiné-Bissau abo quem que é bo na sociedade de Guiné-Bissau bom mandando vídeo para aquele gogos quem que é aquele abo rato de Deus abo coco abo zero na sociedade de Guiné-Bissau zero aquele seguinte mesmo contou ele não contou ele abo zero sobre zero mas zero abo bandido abo que você que vou fazer na Guiné-Bissau que buna fala aos nesse gosto que vou falar eleição PGC na ganhar mas bu repetir prima eleição nesse amanhã mas PGC na ganhar pebe um partido por parado um partido que mesmo se cana manda terra está mal agora vim chamar para mademba perre esse partido de protocolo partido de lama partido de bandidos partido de traficantes ala bo foron ta avião que bo leva la bindudur de droga que bo tindi bo Umar Sissoko na parte bo cara 5 kg para bo por binde que droga americano na prende Umar Sissoko e leva lá na América e ba julgar pebe bandido só droga que bo inci dentro que avião aquele só droga que avião próprio bo se calhar o te basta que Umar Sissoko na Brasil busibi de que avião busibi de rede de droga de Umar Sissoko aquele se abo busibi direito de avião abo aquele como com fio super só perquito busibi de avião
Bussi de avião direito. Para ver boi traficante grande. Umar Sissoko di Biringano e falou como bem, não abata bem de droga junto, comanda buriba. Comanda buriba. Sou bandido. Bu fala quem que fala marém. A mim próprio que fala mas cocô de marém, mas partido do cocô. A mim próprio falou que falou. A boa que Gui, boba lá para ver a mim ninguém Gui can interessana de Gui, a boa só que chama o nome de PGC, ninguém me can interessana. A mim que consegui Gui muito, os boros resolver o problema lá para ver que Gui próprio, se o homem se borracha lá até se cobra cadeira, can interessana de Gui, ninguém porta de Gui para ver que sintombias e na cobra domingos mal. Para ver porcaria. Que lo falhar naquela boa que se vê lá, aquela boa problema, boa resolver lá que se vê se Gui embalo, Gui de cocô, can interessar se vê na própria dele. Mas bu mentira que conta tudo no bu direito. Mentira, mas não repito contou mas quer bu conta pura mentira. Nem se a os que não vai eleição, PGC na ganha eleição na Guiné-Bissau. Nem se amanhã mais que não vai eleição, PGC na ganhar mais. Cabo bem, cabo muito não dá de boca se me fazer nada, bodana que terra tudo. Es que manda suta guintes, panca guintes. Es que manda. Hospital boca tem dinheiro de pagar nem saúde. Gente tá morri, de que vou saltar por er botoma, gente morri, a mari que chamava. Boca burgunho bim bata fala no regime. Ba que kuto, kalse bike, el que brema camara, tem problema. Se me se mata outro, se ba brema camara me se pe mata outro, eles que se bila. Pe mata outro, eles são os satanás, diabos do inferno. É como estão contando. Se ba que o Umar se só come se pe mata outro lá que mata seu companheiro, eles que se bila pa. Vou pensar filho de que não interessa de ba ou de Umar se só o quê? Gintos que recebe computer. Gintos que não furta dinheiro do povo. Caça minha para ali, caça minha para lá. Vou pensar porcaria que Gintos me se contém batobi. Vou pensar porcarias que Gintos me se bata contra nobi. Cara sem borgonha, não te abre, que boca la bruta de mamãe de bis. Boca soma 5 kg de carne por mês, passou esmigol. Bidou passou rato de rio. Cata burgunha bo. Feu cata burgunha bo. Ababu por ganhar PGC eleição na Bissau. Ou ababu pensava em pecador importante na Guiné-Bissau. Abai coco aquele. Abai coco que é bastante mais conhecido para tio. Abai coco. Abai zero. Boca tá burgunha, bo. Na pero mais para comer o boca ou farta, batava lá PGC. Feu sem quem começou na PGC. Como defendeu o cadeira, le despe o bunda, não era Santa Geola, que tá burgunha. Sou rato de rio. Feu sou maluco. Sabo mal criado na pero mal bem, qualquer hora que bem na bem. 160 mesmo giga de mega de internet que tem. Catacaba. Se que passou lubo. Abotame, naquele mundo que nós está. Nem se gosta que o finca urna PGC na ganha eleição, que ela mesmo não pode na meter mão na fugo. Nem se gosta que não finca urna PGC na ganha aquela eleição. Abotame, abona compara domingo Simões Pereira, mesmo líder de PGC com políticos babas. Wacha cachau, nyaginte, manda de arquele mesmo, manda le vídeo go sei direto. Partilhar, le gosto, mesmo, pe olhar gosto. Pe tava de na que página lá. Que me de fio sim passou rato de rio. Cata burgunho como no regime, nunca se nanana, no regime, nunca se que, no regime, fio cata burgunho, bu fendido cadeira, bu humilhado, bu pido bunda num, Cerninho próprio tem que me mandar que bu bunda, seco, com terela. Para nós mesmo, para publicar mesmo, gosto, não mandar o wacha cachorro, não meter o gogo, bu no de bu bunda lá aquele. Cata burgunha, bo. Sufede. Vou por o lepsi na PGC. Vou pensar PGC partido de brincadeira. Vou cumprir só se vou fiança, vou por aí. Bota trabalho, vou cumprir. Nem se 10 anos que vou bailar nada, vou cana fazer. Nem se 10 anos que vou bailar na Kiko. Não por falar, vou ficar 10 anos, nada vou cana subir. Só tráfico, bindi droga, que é que vou na talebana na Bissau. Bindi droga, que é que vou na talebana. Vou tomar Bissau, mas vou fazer a Colômbia. Vou tomar Guiné-Bissau, vou fazer a Colômbia. Avião agora ali. Likbo li de boss, já não quer de boss da caba. Likbo rabo na saída. Para ver como é passagem a boss mong. Avião gosto está já na mão de americanos que tomei processo. Se brincaninha vou propena levou a América e vai prender lá. Sou bandido. Uma rumi se vai vender cabeça de Antônio Njai. Buca cabeça que americanos não compra. Bono se que tem. Bandido tribalista. Uma tribalista. Vou me ensinar como uma tribalista. Uma tribalista de primeira ordem. Uma tribalista de primeira ordem. Aba una bingo, aba por bingana para falar como que Fula Scana queria ser partido. Fula não queria ser partido, claro. Fula Sissana queria ser partido. Sou rato de dupa. Boca de quilago. Feu, boca suma 5 kg de carne por mês.
Não le pero ma. Madem e partido do coco. Madem que partido porcaria madem. Madem e partido de porcaria. Esquem que papel e voz do comandante em ordem. Na corta nha direito na descansa para amanhã vai a trabalho. Fio passo o rato de rio, cata burgunhas. Pecador fendido, carreira, pecador humilhado, pecador despido, bunda não. Que pecador a uma que não te pega, trare que mesmo guinte. Cara, sem vergonha, o me sirva mais rede social. Parso periquito, como mata pióculo, su pióculo mata fio. É rato de rio. Tchau, Gnesses, fui.